fome de ganhar. Ai, aliás, é mais de tudo. Fascistas malucos. Suportarem quem odeia. Eu que estou sofrendo e você que está reclamando. E pagarem os maiores mitos. Ai, peraí, tudo só para animar o seu dia. Meu Deus, era isso aí. Eliana, hoje, 3 da tarde, no SBT. Hoje, a fome de ganhar. Fazer estes malucos pagarem os maiores micos. Eliana, hoje, 3 da tarde, no SBT.